Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aula? Hoje é sexta-feira, estamos terminando mais uma semana e antes de começar a nossa aula, vamos fechar os olhinhos e agradecer ao Papai do Céu. Vamos lá? Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, neste momento nós somos gratos, Senhor, por mais uma semana que se vai, por mais uma semana de aprendizado, de conhecimento. Nós queremos te agradecer, Senhor, por todo o teu cuidado, por todo o teu amor. Também queremos te agradecer por este dia, Senhor, por esta sexta-feira maravilhosa, pelo final de semana que está para chegar. Que o Senhor seja conosco, ó Deus, nos guardando, nos livrando e nos protegendo. Assim nós te pedimos e já te agradecemos. Em nome de Jesus, amém. Amém. Que Papai do Céu abençoe a cada um de vocês, tá bom? Que vocês tenham um final de semana, ó, maravilhoso, muito divertido, muito alegre, ok? E aí, vamos iniciar nossa aula? Hoje vamos ter aula de geografia, português. Daremos continuidade ao nosso projeto Trabalhando a Leitura. E logo em seguida teremos uma correção de história. Vamos começar com a nossa aula de geografia. Já vai pegando aí o livrinho manual do aluno e colocando na página 12. E logo em seguida iremos para a página 13, ok? Qual é o nosso conteúdo de hoje? Olhe lá aqui. É as atividades que você faz na escola, as atividades que vocês realizam na escola, certo? Qual é o objetivo? Os objetivos são reconhecer a semana como fração de tempo e identificar os dias da semana em que se vai na escola. E, é claro, rever um pouquinho das atividades realizadas na nossa escola. Vamos lá, atividades que realizamos na escola. Até deixou aqui para vocês uma imagem, né? E tem o seguinte: marca um X no que você mais gosta de fazer na escola. E aí eu faço uma pergunta a vocês: o que vocês mais gostam de fazer na escola? É brincar, é desenhar, é estudar, é ouvir histórias, é pintar, é cantar, é dançar, recortar e colar, fazer natação, merendar. Fazemos tantas coisas na escola, não é verdade? Tanta coisa boa, tanta coisa bacana. Também temos algumas atividades que são feitas individuais, feitas em grupos, né, em pequenos grupos, em rodinha, em dupla. Não é verdade? Esses momentos são tão bons, né? São maravilhosos. Tia, e aí, vamos para a nossa página 12, nosso livro manual do aluno. A gente vai colocar aqui para vocês, está vendo? O calendário. É justamente o calendário que está na página 12 do livro manual do aluno. E neste calendário tem os dias da semana, né? Primeiro ele tem os horários, que é de 7 horas até as 12 horas, né? Depois vem os dias da semana: segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira e sexta-feira. E em cada dia da semana tem aí algumas atividades a serem realizadas, algumas disciplinas. Vamos lá para segunda-feira. Segunda-feira temos por matemática, arte e música, lanche, higiene, inglês e língua portuguesa. Eu estou indo por este calendário aí, certo? Que fica na nossa página 12 do nosso livro manual do aluno. E na terça-feira? Na terça-feira tem língua portuguesa, matemática, para o momento do lanche da higiene, né? Aí vem ciências e aula de informática. E tem o horário da saída, certo? Na quarta-feira temos educação física, língua portuguesa, o momento do lanche, né? E da higiene, e duas aulinhas de matemática. Logo em seguida vem o nosso horário da saída. Na quinta-feira tem língua portuguesa, tem duas aulinhas de língua portuguesa, a parada para o lanche e higiene. Aí vem geografia, matemática e o horário da saída. E na sexta-feira tem história, matemática, a paradinha para o lanche e para a higiene, língua portuguesa, espanhol e o horário da saída, tá? Logo depois vem a nossa atividade. Vamos para a nossa atividade? Atividade, primeira questão, número 1 aí da página 12. Eles receberam o calendário em uma terça-feira. Pinte os nomes das aulas que eles terão neste dia da semana. E qual é o dia da semana que ele falou? Terça-feira. Então, você vai pintar as aulas que irão acontecer, né? O que estão acontecendo na terça-feira, certo? As aulas que eles terão na terça-feira. Segunda questão, quais aulas Ita e seus amigos terão em um único dia? Quantas aulas eles vão ter aí na terça-feira? 3 aulas? 4 aulas? 5 aulas ou 6 aulas? Preste bastante atenção no calendário aí da semana, né, na terça-feira, e responda a questão marcando um X. Terceira questão, o que será que eles vão aprender em cada uma das aulas de terça-feira? Ouça o que o seu professor vai ler e depois pinte os quadrinhos corretos, os quadros corretos. E aí tem primeira opção, né?
Na língua portuguesa, os alunos aprenderão a ler e a escrever muitas coisas, ou na aula de língua portuguesa, os alunos aprenderão a ler e a falar inglês. Vamos para a página 13, dar continuidade. Segunda opção. Na aula de matemática, os alunos aprenderão a contar histórias, ou na aula de matemática, os alunos aprenderão a contar e a escrever números. Terceira opção. Na sala de aula, os alunos aprenderão sobre a natureza, a saúde e o corpo humano, ou na aula de ciência, os alunos realizarão exercícios físicos e jogos esportivos. Acho que não. Vamos para a quarta opção. Na aula de informática, os alunos aprenderão a usar a internet e outras ferramentas, ou na aula de informática, os alunos aprenderão a brincar. Vamos para a quarta questão. Monte com seu professor o calendário de aulas de sua turma. Ao lado das aulas, escreva as atividades que são praticadas em cada uma. Coloque esse calendário no painel de sua sala de aula. Infelizmente, a gente não vai poder realizar esse painel em grupo, tá? Na nossa sala de aula. Mas vocês podem estar produzindo aí um painel, tá? Em casa, conforme as nossas aulas, certo? Fiquem à vontade, tá? Quinta questão. Em qual espaço da escola você realiza a maior parte das atividades? Desenhe. E aí vocês vão estar produzindo, vão estar desenhando aí, realizando um desenho bem bonito, tá? Bem bonito mesmo. Do espaço da escola que você passa maior tempo, que você realiza a maior parte das atividades. Combinado? Feito aí, termina a nossa aula de geografia e logo em seguida teremos a nossa aulinha de português. Capriche nas atividades.